saí da ilha de Taparica, que estava sem condição de viver, tinha o quê? Duas crianças já. E fomos viajando, de carona, cidade por cidade e tal. Fomos passando por Minas Gerais. Cheguei em Taparica, e Taparica eu tinha que descer o morro para buscar água, velho. Descia com um pau, duas latas, ia lá no poço, lá embaixo, enchia as duas latas, subia, duas viagens para encher a casa de água. Cheguei em Lambari, tinha uma fonte de água mineral com gás no centro da cidade. Liberado para pegar de meio-dia às duas, uma coisa assim, de 11 a 1 hora da tarde. O resto do tempo você tinha que pagar ingresso. Mas os moradores da cidade entravam naquele momento, pegavam suas águas e assim eu entrava e pegava. Eu aluguei uma casa ali, fiquei morando ali um tempo. Há pouco tempo atrás eu passei em Caxambu, voltando, se não me engano, do Ceará, em 2005. E como eu ia passar a noite na cidade e não ia gastar dinheiro com hotel, eu fui para a rodoviária. Na rodoviária eu fiquei lá junto com os taxistas, trocando ideia. Estava passando a noite ali, conversando fiado. E aí fiquei sabendo que a Nestlé tinha comprado as fontes de água de Caxambu, Cambuquira, São Lourenço e Lambari. E que agora nas casas tinha medidor, né? Quando eu morei lá, ninguém pagava conta de água. E a água ainda vinha, ninguém tinha filtro em casa também, tomava da torneira. E a água tinha o gosto daquela água com gás que você tira o gás. Esse gosto a gente tinha na água de torneira, como se a água fosse encanada com gás e perdesse o gás no circuito, porque não era hermético. Uhum. A gente tomava essa água e não pagava nada, velho. Tava faltando água nas casas e todo mundo tava pagando água. Em São Lourenço tava desabando o Parque das Águas. Os caras estavam com bomba de sucção para exportar água de São Lourenço.